Acho. Vamos ver. Do nada, do nada, enfim. Uhum. Vamos pra última, só queria saber um pouquinho, Léo, antes a gente, pra gente sair um pouquinho só do futebol, uh, porque até a gente falou sobre isso lá no começo do Maurício de Souza, como é que foi conversar com o Maurício de Souza? Uma... Ah, que história legal, cara. Obrigado uhum. por perguntar. Uhum. O Maurício de Souza, né, criador da turma da Mônica. Eu eu tava. Eu tava, enfim, tava na RBS, Globo Esporte. Cebolinha, né? Arrebentando, uhum. arrebentando, jogando muito. E aí o Cebolinha tinha o apelido, né? O Everton Cebolinha, de, de Cebolinha e tal. E aí vem o Beto, o, o, o Beto, que é jornalista, né? Que passou por uma situação bem difícil na vida dele, enfrentou um câncer, tá tudo bem com ele agora. Uhum. É, o Beto Zambuja. O Beto teve a ideia de: cara, vamos vamos pedir. É, o Beto, que é jornalista do GE.com, vamos pedir pro. Pro, pro estúdio da turma da Mônica, pro Maurício fazer o desenho do Cebolinha. Porque eles ah. não, tinham, não tinham feito, entendeu? Ah, teve. O fez que pedir, Aí cara. o. Cara, vamos, vamos. Aí o, o Beto teve a ah. ideia e foi o atrás. Beto, tá? uhum. E aí o Beto conseguiu o contato e conseguiu que o estúdio da Mônica, tá? Vamos fazer. Né? Vamos uhum. fazer. Só que o que acontece, né? O. o o Maurício de Souza não consegue fazer todos os desenhos dos quadrinhos, sim, né? É uma equipe gigante dele que vai construindo os, os, os gibis, os desenhos, com as ideias dele. Se eu mantém... não me engano, ele só faz o Horácio ainda. É, tipo, ele só tipo faz isso. o Horácio. É, que mantém as linhas de característica. É, é. Entendeu? Que nem uhum. lá o arquiteto Niemeyer que tem uhum. os, os riscos dele tradicionais que uma equipe seguia fazendo. Então, uhum. do Maurício de Souza é a mesma coisa. Uhum. Os riscos dele é a equipe que mantém Que copia, que cola, faz certinho Do padrão que ele, que ele desenhou, que ele criou Sim Beleza, aí eu fui fazer um jogo do Inter Lá em São Paulo E aí me passaram a missão Ah Léo, passa lá no estúdio Do Maurício de Souza e pega o desenho Pra gente ah. Pô, Beleza, só que daí Tu já pega e já faz umas imagens lá uhum. Né Pra garantir a matéria, né ah, Legal, porque a matéria era do Beto do Beto do site, né? Roberto da Zambuja, é do Betinho, faz o. Vai fazer a matéria pro site. E eu peguei carona para fazer pra TV. Então, beleza, vou fazer. É... Só que passa lá no estúdio e pega o desenho, faz umas imagens lá da fachada, do estúdio, e depois tu volta e fecha o texto aqui em Porto Alegre. Tá. Cheguei lá com o um cinegrafista, a gente foi fazer um jogo e a gente fez o jogo. No outro dia, o nosso voo era de tarde a gente foi lá de manhã. para pegar a encomenda, né? Uhum. Chegamos lá. É, conversa, fomos muito bem recebidos. É, pedimos autorização para gravar lá dentro, que é um é, é onde se desenha mesmo, né? Se faz o, o, os quadrinhos. O disse, não, não, fica à vontade, é tudo temático, tem Mônica, tem cebolinha, para tudo que é canto. Uhum, <laughs> que Aí, ah, beleza, vamos fazer mais imagens aqui, pa. Aí o, o, o responsável por entregar o desenho conversou com a gente, explicou pra gente a ideia. Disse, não, a gente fez um cebolinha, a gente gostou da ideia de vocês, achou que é interessante, até para divulgar também, né? O, o gibi e tal. É, só que o Everton Cebolinha não vai virar desenho do Ghibli, ah, foi uma homenagem a ele. Né? Aí lembramos, né, de, de, de outros jogadores que viraram uh, personagens da Turma da Mônica, Ronaldinho Gaúcho, O Ronaldo, né, teve o Pelé, o Pelé uhum. né, pô, o Everton Cebolinha entrou para um, um, um ramo, um uhum. hal, assim, de pô, celebridades, uhum. né, no futebol. Tá, estamos ali conversando, daqui a pouco vem um baixinho, um baixinho, um senhorzinho assim caminhando. E eu conversando com o um cara que, que entregou o desenho pra gente. Uhum. eu ele passa assim, o eu... olho pro cinegrafista assim: Cara, aquele não é o Maurício de Souza? Não, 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 não é. Tá, daí terminamos a gravação diz: ah, Aquele não é o Maurício de Souza? Claro, é ele sim. Claro, e. Pô, que legal, cara! Pô, que legal! Pô, será que a gente pode ir falar com ele? Não, não, não dá entrevista. Até se vocês tiveram sorte de encontrá-lo aqui, porque ele não vem aqui, não. vem uma vez por semana e tal. E eu, Ah, pois é, ah, mas por favor, já que a gente tá aqui, pô, a gente, daí eu... pô, a gente veio do Rio Grande do Sul só pra isso. Ah, tu deu erro. <laughs> só pra isso, por favor. Uhum. Aí, tá, vou, vou perguntar para ele, uhum. que tem uma reunião agora, mas acho difícil, não tem como. Não, tudo bem, a gente espera a reunião terminar. Tá, então te espera a reunião terminar e eu pergunto. Daí ele vai sair eu pergunto. Tá, daí terminou a reunião e nós sentadinhos ali esperando. Bah. Que dá certo, que dá certo. Saiu o Maurício Souza, aí eu o, o, a secretária foi lá e falou: Ah, Maurício, tem uma equipe aqui da, da RBS, que é a Globo lá do Rio Grande do Sul. Uh, queria conversar contigo sobre o desenho do Everton Cebolinha. E nem sei se ele sabia, né? Porque, uhum. como eu falei, né, nem tudo passa por ele. Diz, ah, tá, não, tô sabendo e tal. Diz, não, vou falar com ele sim. Aí tamo grande. Pintou. Cara, aí ele veio. Ah, mas gentileza. Pô, a gente tá falando do criador da turma da Mônica, sabe? Cara, o cara é um toque. gênio, um dos, um dos grandes nomes da literatura, da arte, da, da, de tudo, assim, do, do, do Brasil, uhum. né? E, e aí ele conversou com a gente, aí falamos, né, do Ronaldo, que teve dado gibi, do, do, do Pelé, né? Falamos do Everton Cebolinha, desse, não, eu sei, ele realmente parece o Cebolinha mesmo. <laughs> então, a ele sabia, ele não uhum. deu o um migué, assim, tipo, não, não sei quem é, não, eu sei que é o Everton Cebolinha, realmente parece o Cebolinha e uhum. tal, tudo, né? E ele, e ele, assim, deu uma entrevista muito legal, sabe? Pô, aí é claro, aproveitamos para tirar foto e tudo, né? Aí voltei, voltei lá para a redação, né? Aí voltei grandão, né? Uá. Aí, gente, tá. <laughs> Maurício de Souza. Voltamos. A, a gente passou lá no, no estúdio do Maurício de Souza lá. Tá aqui o desenho, tá? Tá aqui o desenho. Pô, que bom, Léo, né? conseguiu. Conseguiu fazer umas imagens. Ah, não, não consegui, cara. Não consegui gravar nada lá. Bem difícil. É, só tem uma entrevista aqui que a gente conseguiu com o tal de Maurício. <laughs> <laughs> Entrevistamos assim, assim, ah, <laughs> o Maurício de Souza, com imagem e tudo aí. A matéria foi pro ar no esporte espetacular, né? Uhum. Com o desenho, a homenagem ao Everton Cebolinha e a entrevista do Maurício de Souza, né? Sim, foi histórico. E aí a... dentro do grupo RBS tem uma premiação é, que se chama. Ah, eu esqueci agora, cara, qual é o nome? É uma premiação no final do ano das melhores matérias do, do Grupo RBS. Uhum. TV, rádio, jornal. E a matéria do Cebolinha foi premiada como a sacada do, do, do ano. Pá, que é, massa. Ideia do Beto, né? Que aí eu ajudei a executar, né? E claro que ter o Maurício Souza aumentou a, a, uhum. a projeção da ideia, né? Então foi muito legal, assim. Foi uma coisa... Bem legal, mas a sacada foi do Beto, a ideia foi do Beto, do Betinho que fez a história, mas eu ajudei a contar. Tu pode dar os. Não sei se é, tua, é, tua, é filha que tu tem? Aham, uhum, filha. Tu, é, tu já dá os de da turma da Mônica pra ela? Já, é? já! É, tu pode honrar, falar, ó, já. Papai, papai já entrevistou. Já, honrar, <laughs> cara, a gente muito a ler pelo Turma da Mônica, uhum. compra aqueles almanacão um que tem uhum. as historinhas. Só que é difícil vencer o TikTok. Ah, ah TikTok. Claro, o TikTok é complicado. Compra o livro, Gli. <laughs> ah, pai, mas peraí, vou ver um TikTok aqui. Ah, é, difícil. Aí ela vê o pai dela só no celular também, né? <laughs> gravando vídeo. É, pois é, aí pois fica forte. difícil convencer, sabe? O podcast da torcida do Grêmio, da torcida do Grêmio.